from American Consul Sao Paulo to Secretary of State Washington, D.C. Confidential. Henning Boylesen, who was machine gunned to death this morning on street near his residence, was well known to consulate. He was a naturalized Brazilian of Danish origin, a principal official of Ultra Group, president of Ultra Gas, headed by Perry Eagle. Understood he worked closely with Ladder in Sao Paulo, an activity leading to 1964 revolution. He had very close relations with local military commanders and told undersigned several times, at first over 2 years ago, that he was collaborating with the military in anti-terrorist campaign, especially in Operação Bandeirantes. Ambassador, who wrote that? I did. Agora vocês vão saber aqui quem é o nosso dinamarquês. Ele é brasileiro naturalizado que está no Brasil há quantos anos, Guarani? Estou 30 anos. Há 30 anos no Brasil, é um grande industrial brasileiro. O Bollins é o chefe do grupo Ultragás, né? Ultragás. Dados pessoais e currículum vitae. Nome: Henning Albert Boylesen. Data de nascimento: 14 de fevereiro de 1916, Copenhague, Dinamarca. Here I have a census telling us something about Henning Boylesen's family. I can see that his father, Albert Johan Boylesen, was born in 1884 and that he was employed in building construction as an ordinary painter. They were living at C.T. Barfodsvej at Frederiksberg. The building was originally built for people which don't have apartments. The apartments were very small. So the life in the apartment with the father and mother and the many children has been very narrow. As dificuldades de infância seriam, segundo ele, responsáveis pela sua vontade férrea de vencer, competindo livremente. Teachers, or according to the school, he was a bit superficial. He was, he was not doing his schoolwork, he was a bit lazy, and he was forgetful. Enquanto lutou boxe, cuidava da saúde como se fosse profissional. No futebol, conseguiu ser ponta esquerda razoável. Pelo menos para os padrões da Dinamarca. Foi quase sempre o primeiro aluno da classe. Well, most of his grades are below average, including his grades in English, German, math. Some of his grades are above average. First of all, if you can look at it here, in sports, in woodwork. But the main part of them are below average. Jeg husker fra dengang han var en dreng, hvor tit vi måtte købe nye jakker til ham. Lige så tit han fik en, lige så tit kom han hjem uden og sagde: "Mor, jeg mødte en, der trængte mere til en jakke end mig, så jeg har givet den væk." Sådan var Henning. Han var sådan en god dreng. Formação técnica, curso de administração de empresas, curso de contabilidade industrial, Instituto de Ensino, Comércio e Indústria, Copenhague, Dinamarca. O meu avô, que era cônsul dinamarquês no Brasil, mandou as filhas para lá. As duas filhas mais velhas. Ora, uma delas começou a namorar com o meu pai. A outra começou a namorar com o irmão do meu pai. Deu-se a ordem, tá certo, para
que ela, a mais nova, viesse de volta para o Brasil. Ela trouxe o meu pai junto. Já casada. O navio chegou ao Rio trazendo o rapaz de 22 anos com 500 mil réis em cada bolso. Uma volta de ônibus para conhecer a cidade tão famosa na Europa. Nessa volta, roubaram um dos 500 mil réis de um dos seus bolsos. Desistiu do Rio, veio para São Paulo. Os paulistanos gostam de ir à noite dançar um samba no seu clube entre amigos. Ele gostava do Brasil, ele gostava do Brasil miscigenado, ele gostava um pouco dessa desordem brasileira. Isso era da alma dele, ele gostava disso. Portanto, é o primeiro paradoxo do Bailson. Ele não foi dinamarquês propriamente. Então, ele se adaptou muito bem ao espírito brasileiro. A simpatia dele era extraordinária. Na verdade, ele parecia um brasileiro. Ele era um brasileiro. A aparência dele era uma pessoa forte, decidido, e todo mundo sabia que ele tinha sido ex-lutador de boxe, uma coisa assim. Então, ele se apresentava como um machão, assim, sério. Albert Bøjelsen var en person, der gjorde stor indtryk på en lige fra første færd. Og han mindede meget om den amerikanske skuespiller Kirk Douglas, ja. Ja, han var jo en flot fyr og en meget dygtig mand og vel også en meget idealistisk mand, når det drejede sig om hans politiske synspunkter og hans arbejde. E o Bolles era uma figura boa, agradável, simpática, falante, extrovertido, gostoso. Um empresário que havia trocado a Dinamarca pelo Brasil, um homem que havia criado um centro de integração entre empresa e escola, um homem que, em função de ter um filho com deficiência visual, tinha uma grande ação social junto a crianças e adolescentes, um apaixonado pelo Brasil, que gostava de futebol, de caipirinha, que ouvia Chico Buarque de Holanda. Ele era um cara muito bacana e pensava como a gente, né? Então, quando pensa como a gente, sempre é uma certa afinidade. Han havde udstråling, han havde det, man kalder karisma. Når han kom ind i et lokale, så for at bruge en kliché, så fyldte han ligesom hele lokalet. Så forstummede samtalerne, så lyttede man til Henning. Så han havde, hvad vi kalder, en meget stærk, naturlig myndighed og udstråling. O Bolesen, que está na minha memória, era o idealista. Era um homem puro e era um homem íntegro. En hård mand. Og en mand, som jeg tror, man ikke sådan blev venner med umiddelbart, men en respekteret mand. Cargos ou funções ocupadas. 1942-1950, chefe de contabilidade Firestone do Brasil. 1951-1952, diretor, administração e vendas, fábrica Dantop. 1952 até o presente, companhia Ultragás. No grupo Ultra, ele entrou na área de contabilidade, área econômica, e terminou como presidente da empresa. He was a very prominent businessman with this Ultra Group, which was well known, of course. Para Henning, porém, mais importante fora conquistar a fraternal amizade de Peri Igel, com quem se sentia tão identificado quanto o próprio irmão de sangue. Metade da população brasileira usa gás liquefeito. Metade. Quando você tem cerca de 50 milhões de pessoas são atendidas em suas casas com gás liquefeito e petróleo. Pouca gente sabe disso. Pouca gente sabe. E a Ultragás é a empresa líder no ramo, além de ser a pioneira. A companhia ia indo muito bem. Em 65, só na cidade de São Paulo se entregava 32 mil botijões de gás por dia. Ora, isso em 65. Eu imagino o que, que era um negócio desse. O Grupo Ultra dirige e controla cerca de 20 empresas. Opera no gás, opera no eletrodoméstico, opera na petroquímica. Eletrodoméstico é a Ultralar. Ultralar eletrodoméstico.
com aquele que é o presidente da Ultragás, o meu amigo Boines. O Boines é o que tem a responsabilidade dentro do grupo Ultra de presidir a Ultragás. Ele fazia propaganda da miscigenação e até não só fazia propaganda, como inclusive ele ostentava, eu várias vezes vi, ele, por exemplo, gostava de mulatas, mas não era uma coisa escondida, era uma coisa efetivamente quase que oficial. Sim, eu ouvi uma massa de diferentes coisas e eu oplevede det også, altså det hed sig, at Henning havde to husstanden. Henning havde en kone, som var på hans egen alder. Henning var på det tidspunkt først i 50'erne, 52-53. Og med hende havde han også et par børn. Men Henning havde så ligesom forladt den husstand og havde etableret sig en ny husstand med en yngre kone. Jeg husker ikke, om han havde børn med hende. Men han var stadig lojal med den første kone. Besøgte hende af til og opretholdt hende økonomisk osv. Ele teve esse segundo porto. Eu gosto de falar porto porque não tira a graça e, ao mesmo tempo, não tira a oficialidade do primeiro porto, que ele nunca se separou. Mas ele conheceu uma mulher que teve mais um filho dele. O futebol é o jogo predileto dos paulistas. Um estádio magnífico, como este de Pacaembu, pode comportar 80 mil torcedores entusiastas nos grandes dias de campeonato. O Palmeiras começava a perder o jogo, ele já descia aquela porra lá e pegava, chegava naquele, essa divisória, tinha aquelas grades de ferro assim, pulava por cima daquela bosta lá e já descia pra dentro da geral. Você tu chegava e brigava com todo mundo? Ah, meu amigo, você podia, não demorava muito, já tinha aquele rolo formado. E se o Palmeiras continuasse perdendo, você já podia ir embora pra Barra Funda que você ia encontrar ele lá. Você sabe o que eu digo da Barra Funda, da delegacia de Barra Funda. Porque ele ia preso. Em briga no estádio, lá no Pacaembu. Presidente João Goulart, que defende com ardor as reformas de base, principalmente a reforma agrária, comparece à grande concentração popular e ali expõe os altos propósitos do seu governo nesse sentido. João Goulart era uma ameaça porque era leniente. Esse era assim o âmbito, o espírito dentro das empresas. Also, you have to look at there was a gentleman by the name of Fidel Castro who had taken over in Cuba and in Brazil early in the early 60s. There was a lot of turmoil, political turmoil, urban turmoil, and there's a lot of concern that type of turmoil might spread and become a very infectious type of thing. Formar grupo de empresários para poder então estruturar uma reação à implantação da República Socialista do seu Jango Goulart. Aonde nos levarão as crises, o descalabro administrativo, a desordem? Aonde nos levará a omissão das chamadas elites? O tempo é pouco. O Brasil não pode esperar mais. Então, dentro das empresas, pensava-se assim, o empresário pensava assim, porque efetivamente ele temia a catástrofe. Ou seja, um governo comunista, ou que outro nome queira se dar. O Boys, ele não gostava do comunismo mesmo. Ele deu a definição para ele o que seria um comunista. Quando jovem, quer aparecer. Quando adulto, ideal. Quando mais velho, burro. Você mente que Brasília skulle, hvad skal man sige, sådan, være et sted, hvor der ikke var kommunister. Det så han altså rødt, når kommunister var ikke klar. Ele era uma pessoa simplesmente inserida dentro desse pensamento e que genuinamente
acreditava que era uma catástrofe que se avizinhava e que, portanto, pegar em armas ou se defender ou, enfim, fosse lá como fosse, era uma coisa perfeitamente legítima. Quando houve a precipitação, não houve tempo de sair do meu escritório. Então, todos se reuniram no meu escritório, inclusive Bollesen. E a maioria de nós, muito armado. Né? Bollesen, por exemplo, tinha naquela ocasião, me lembro disso claramente, uma metralhadora, que era uma arma muito moderna para a época. E as Forças Armadas, elas próprias, mais do que ameaçadas, foram chamadas, praticamente intimadas, a cumprir a missão que o momento lhes impunha. Restabelecendo a ordem e livrando o país dos trapos vermelhos que ameaçavam sufocá-lo. Está ligada à Petrobras não é apenas pelos gasodutos. Ela está ligada à Petrobras praticamente em todo o seu programa. Ela consome o gás produzido na Petrobras. Ela está ligadíssima à Petrobras em toda a petroquímica. Ela é sócia da Petrobras na Petroquímica União, sócia da Petrobras na Oxiteno, e ela vai consumir ureia produzida pela Petrobras na Bahia. Porque a Petrobras tinha um monopólio. Ela, a Ultragás, comprava o gás lá fora, transportava ele para o Brasil, vendia à vista para a Petrobras. Petrobras pegava, internava esse gás, a Ultragás ia lá e comprava ele de volta, pagando ele a 30 dias. No dia seguinte, esse gás já estava em São Paulo e vendido à vista. Então, isso, quer dizer, você tinha um capital de giro negativo, financiado por um banco excepcional que era a Petrobras. A Petrobras faz o Brasil entrar definitivamente na era da petroquímica. Com isso, progredirão a indústria de plásticos, a têxtil, a de tintas e principalmente a de inseticidas e adubos, diminuindo os custos atuais dos produtos em 50%. Mas a carreira dele no Grupo Ultra foi meteórica até chegar à presidência do grupo. E ele colocou isso muito a serviço de coisas boas, né? Foi diretor da FIES, foi diretor da Associação Comercial. Uma pessoa alegre, uma pessoa com muita vontade de fazer coisas boas para a empresa, para os funcionários. Olha, quando você fazia uma campanha ou qualquer coisa que se valha, que ele se engajava, ele conseguia associação de empresários e de coisas que era de se tirar o chapéu. O próprio Centro de Integração Empresa Escola. O Boris criou aquele CIEE, que até hoje ainda existe. O título de O Homem de Relações Públicas de 1964 foi conferido ontem à noite ao senhor Henning Albert Bollesen. Henning Bollesen disse, "But I didn't want to do that. I didn't want them to appoint me as this economist of the year." And so, why? So he said, "You always have to stand behind. You should never be in front. Be behind. That's the way to do it." I alt hvad der blev sagt om ham. Manden havde gjort lynkarriere. Han kom for ingenting i Danmark. Havde en baggrund som bogholder. Og steg jo meget hurtigt til tops og blev nok den mest magtfulde og indflydelsesrige danske erhvervsmand i Brasilien. Kære Adam, det glæder mig meget at kunne meddele dig, at kongen den 17. denne måned har udnævnt Henning Bollesen til ridder af Dannebrogsordenen. Han fik jo så også en udmærkelse af Frederik 9. For det, han har gjort som forretningsmand.
og hans deltagelse i Verdensbanken og så videre. Og der talte man jo ikke noget om de rygter, der gik om andre ting. If, for instance, that the Danish state or the royal family had been criticized for conversing and with a guy who was involved in torture, it would be an embarrassment that something would have to be done. But nothing was came forward, nothing, there was no news. It was not news at the time. Nobody cared to know about what Boylison was doing in his spare time in Brazil.